iniciação. Primeiro pede bênção pra mamãe, depois eu te dou a pena. Pede bênção pra mamãe. Tá, mamãe. Deus te abençoe, amor. É vendida por mim, viu? Não. Que é pera. Chega lá, rio. Você vai comer, você vai dormir. Irmã. É, irmã tá por aí. Irmã. Alô. Olha lá, irmã, lá. Bora. Bora. E aí, Flor, você foi no brinquedo? Eu quero ir no brinquedo, mamãe. Vamos? Brinquedão.